Fala, meu povo, estamos de volta com o programa Na Mira e olha só, quero agradecer sua audiência e te trazer uma novidade, porque chegou a mais nova empresa de empréstimos em Manaus. A Goldcred, as melhores taxas do mercado, dinheiro na hora e sem burocracia. Você pega R$500 e paga só R$550 no cartão de crédito. Não tá acreditando? É isso mesmo, você pega R$500 e paga só R$550 no cartão de crédito. São empréstimos de qualquer valor e até 12 vezes sem juros. Não perca tempo, faça já o seu e venha direto à nossa unidade na rua Marcílio Dias, no centro da capital. Aí se você tiver com preguiça, tá dia de sol, tá dia de chuva, é só ligar no 98211-8709. Você que mora no interior, tá se perguntando, Luiz, como é que eu vou fazer? Eu tô doido pra fazer o empréstimo, mas como é que eu faço? Você vai fazer pelo WhatsApp, no número 993-50-5931. Se quiser mais informações, é só ligar para o SAC, que é no número 0800-006-0043. Aqui você faz seu empréstimo com as melhores taxas e sem burocracia. E tem o seu dinheiro, ó, na hora, só na Goldcred, a melhor empresa de empréstimos de Manaus. Se ligou nesse recado aí, então bora de informação, porque a Rocam prende dois indivíduos por porte ilegal de arma de fogo e tráfico de drogas na zona norte da cidade. Quem foi lá? A mãe de multidões, Meisha Piama, na tela do Na Mira. Era por volta de 5 horas da tarde quando os policiais da Rocam estavam fazendo um patrulhamento de rotina e receberam uma denúncia anônima através do WhatsApp que informava que lá na comunidade Itaporanga, no ramal do Pau Rosa, no bairro do João Paulo, Nova Cidade, zona norte de Manaus, havia dois indivíduos que estariam comercializando entorpecentes. Os policiais não pensaram duas vezes e se deslocaram até o ramal do Pau Rosa. Chegando lá, eles avistaram de cara logo esses dois suspeitos que estavam na entrada da invasão da comunidade Itaporanga. Então, os policiais pediram para ser feita abordagem nesses dois suspeitos. E durante a abordagem, os policiais encontraram algumas entorpecentes e uma certa quantia em dinheiro que não foi revelado o valor. Foi então que os suspeitos disseram aos policiais da Rocam que lá na residência deles haviam mais drogas. Foi quando os policiais foram até a casa desses dois elementos na comunidade Itaporanga, no ramal do Pau Rosa, e chegando lá eles encontraram mais entorpecentes, uma arma de fabricação caseira de calibre 12, uma balança de precisão, e todos esses materiais foram apreendidos pelos policiais da Rocam e encaminhados junto com os dois, que foram identificados como Vitor Gabriel, de 20 anos, e o Nadson Jean, de 18 anos. Todos dois foram levados para o 6º Distrito Integrado de Polícia, no bairro da Cidade Nova, na zona norte de Manaus, onde eles foram indiciados pelos crimes de tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo. Eles ficaram presos e estão à disposição da Justiça. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, Meisha Piama. Tem que dar um prêmio para esses camaradas, um prêmio de abestalhado, né? Tem que dar um prêmio de abestalhado para esses camaradas. Foram querer achar que eram espertos, mas foram pegos. Olha só, tem que ver a também. A casa caiu para ti, tem que ver, mano. Aí, o Ricardinho, tem que ver se essa gordura é falsa, pô. Porque ele pode estar embutindo aí droga dentro dessa gordura aí, que pode ser falsa, né, camarada? Será? Será? Ricardinho, quando tem apreensão de drogas, quando tem prisão, o que, que a gente faz, Ricardinho? Eu vou aqui com meu parceiro dança aqui, ó. Vai, Juninho, vai, Juninho. Pelo amor de Deus, não aguenta não. Meus amigos, é isso que a gente quer. É isso que a gente precisa, ver a polícia trabalhando nas ruas e trazendo gente esperta, só que não pra dentro da cadeia, porque é isso que eles merecem. A gente tá fazendo coisa errada, tem que ir pra cadeia. Ou será que a gente tá fazendo coisa errada, tem que ir pra casa do David? Tu quer, David, esse pessoal na tua casa? Quer fazer um churrasco com esses caras aí? Ele é nosso irmãozinho. Pois é, meu amigo. Então é isso que acontece com gente que é esperta, entre aspas, né? Uma mulher foi presa por porte ilegal de arma e olha só. Ela disse que estava guardando para outra pessoa. Você acredita? Você que tá em casa, você acredita nisso, nessa história? Que ela tava dizendo que ela tava guardando para outra pessoa? Eu não acredito, mas quem vai contar essa história aí é o Baby Toy da TV em Tempo, Juliano Couto, na tela do Na Mira. É isso mesmo, os moradores do Monte das Oliveiras, na zona norte de Manaus, acabaram fazendo essa denúncia à polícia de que lá na rua Louro Taxi, uma mulher estaria na frente de uma residência portando uma sacola
com armamento. E aí o que aconteceu? A polícia chegou até o local, de acordo com as características passadas aí pelos moradores, e realmente a mulher estava em frente a uma residência com uma sacola suspeita. E aí ela foi abordada, no momento da abordagem ela correu para dentro da casa, mas aí a polícia conseguiu descobrir que nesta sacola havia aí 3 armas calibre .38. E dentro da casa desta mulher, que foi identificada como Blenda Maíra Almeida da Silva, de 24 anos, a polícia ainda descobriu munição dentro da casa. Olha só, a polícia apreendeu 3 revólveres calibre .38, apreendeu uma arma de fabricação caseira calibre 12, 4 munições calibre .38, uma munição calibre 12 e olha só, um colete balístico também com numeração suprimida. A mulher foi levada ao 6º Distrito Integrado de Polícia, na Zona Norte da cidade de Manaus. Não tem passagens pela polícia e, por isso, deve passar por uma audiência de custódia e provavelmente deve ser liberada. Volto com você aí no estúdio. É engraçado, né? O Juliano Couto já até falou. Provavelmente será liberada através da audiência de custódia. E, para mim, esse tipo de pessoa, além de pensar no que fez, né, ela devia refletir dentro do presídio, devia refletir dentro de uma cela, porque, camarada, tem toda a oportunidade no mundo aí para estudar, para trabalhar, para fazer coisa que realmente possa contribuir com a sociedade, não quer. Vai fazer o quê? Vai tá com uma sacola cheia de arma e colete à prova de bala. Para quê? Tu é policial? Hã? Tu é policial? Não! Trabalha de alguma forma no sistema de segurança? Não! Então pra que você tá com um colete à prova de bala e com 3 armas dentro de uma sacola? Pra quê? Vá pro presídio e vá repensar suas atitudes, tá? Mas tenho certeza que a justiça vai liberar, não quero nem falar sobre isso. Vamos pro comercial? Daqui a pouco eu volto.